aqui eu tava fazendo a base da largura da base da serra, que ela ficou dessa forma. Só que eu não senti muita firmeza na base, nessa questão de ela tombar pra frente ou pra trás. O que que eu vou estar fazendo aqui? Eu vou cortar os quatro pés aqui, vou cortar ela aqui no meio e vou aumentar mais 15 centímetros. Que aí a base dela vai ficar semelhante à dessa aqui. Ela vai ficar passando esse pouco pra fora naquela ali. Já tá tudo cortado, aí é só separar aqui e soldar um de cada lado. Quem viu o vídeo aí da base para a serra de cortar metais, eu fiz o mesmo esquema. Aí eu vou usar a mesma extensão da mesa e o apoio nessa base aqui. A mesa vai servir nas duas. Esses aqui são suportes, né? Aqui vai ficar uma madeira para estar fazendo o fechamento aqui para não cair poeira. Aqui na parte de baixo vai ser um armário. Aí eu vou colocar uma madeira aqui também no fundo de fora a fora. E aqui vai ser fixado a madeira de fora para dentro. Aí depois eu venho com os parafusos aqui e faço a fixação dela. Esse parafuso aqui, essa porca aqui, eu vou enroscar um parafuso para tá travando a base da serra de cortar metal nessa daqui também. Aí ela não vai sair a não ser que desenrosque o parafuso. Um mecanismo aí de segurança. Aqui na parte de cima fiz a marcação e eu fiz a instalação de porca rebite. Esse aqui é um rebite M8. Vai ter um vídeo aí no canal de como fazer a fixação desse rebite com a modificação de um outro alicate para um alicate de porca rebite. Aí, a máquina completamente travada. Se eu precisar arrastar para qualquer lugar, eu arrasto. Se eu quiser travar, é só eu travar nas rodinhas aqui. Bom, aqui já estão as madeiras cortadas das laterais e do fundo. Aí, no caso, essa daqui, ela vai ficar ali na parte de baixo. Essas duas aqui, elas vão ficar nas laterais aqui. E aquela maior ali vai ficar ali na parte do fundo. Esse fundo tapume aqui, que eu tô reaproveitando um material, mas de cá ele é branco, na parte que vai ficar pra fora, né? Aí agora aqui, eu vou fazer três prateleiras com uns 10 centímetros de distância mais ou menos, pra colocar as maletas, e nessa parte superior aqui, eu vou colocar uma portinha de giro normal, pra ela tá guardando a serra e a lixadeira. Como vai ser o esquema aqui da fixação das prateleiras? Eu já vou fazer uma marca, onde eu vou fazer todos os furos aqui nos espaçadores, e vou usar esses furos como referência para eu estar furando aqui nas laterais.